Bom dia, turma! Bom dia, colegas! Bom dia, povo que me assiste! Bom dia, canal VDC, o canal da família brasileira. E aí, como é que vocês estão, meus queridos? Tudo bem com vocês? Nossa, hoje está um belo dia de sol e aquele tempo maravilhoso e fresquinho. Se liga a paz que está no dia de hoje. Cara, o Kiko não pode me ver na janela. Que ele acha que às vezes eu venho na janela aqui falar com os meus cachorros, com o Bruce, com a Sara e tudo mais. Aí é sempre que eu venho aqui na janela, ele vem me seguir. Porque ele acha que só ele é o meu cachorro. Ele acha que só ele merece a minha atenção, não é, Kikolico? Fala pra galera, Kikolico. Dá beijinho, papai. Ele entende o que é beijinho, ó. Dá beijinho, papai. Tá bem na cama. Galera, hoje nós vamos fazer uma reuniãozinha aqui em casa mais tarde. Uns amigos vêm aí. E nós vamos tirar o nosso amigo oculto 2016. Yeah! Todo ano a gente faz amigo oculto. Quase sempre a mesma galera que participa. E esse ano não vai ser diferente. É mesmo pra galera que sempre tá aqui em casa, né? Sempre a galera que vem aqui em casa. Sabe aqueles amigos que sempre vão na sua casa sem você nem precisar chamar, tá ligado? Eles vêm, te visitam e é isso. Então são amigos que já fazem parte da nossa, quase a nossa família, né? O Celinho com a Nath, o Andy com a Lu. Eles sempre estão frequentando aqui em casa, então eles vão participar. Mas com a nossa família também, eles sempre participam. Ano passado eu filmei como é que foi o Amigo Oculto, esse ano também vou filmar. É sempre uma confusão, gente, quando vai tirar o papelzinho do Amigo Oculto, aí sempre sai um nome parecido. Um nome parecido, ó, um nome igual, aí tem que tirar 800 mil vezes e esse dia é sempre muito legal, a gente sempre faz isso. E é muito engraçado. Enquanto eu tô falando, o Kiko tá fazendo uma zona aqui, olha isso. Você tá fazendo bagunça, é, cara? É, meu companheiro diário de vlogs. O Kiko é meu companheiro de vlogs. Ai, que cachorro mais gostoso, cara. Galera, quando o Kiko morava com a Paola, antes da gente ser casado, sempre que eu ia lá na Paola, eu não era tão apegado a ele, tá ligado? Eu achava um absurdo a Paola ficar dormindo com ele em cima da cama, não sei o quê. Falei, quando a gente casar, isso vai mudar, que não sei o que lá. Hoje em dia, eu que pego ele e boto ele em cima da cama. Não dá, quando você se apega a uma criaturinha tão gostosa, ao mesmo tempo que ele é gostoso e fofinho, ele é rabugento. Também eu perturbo ele pra caraca, mano. Eu reclamo quando ele me morde, mas sou eu que perturbo ele na maioria das vezes. Né, filho? Então, espero que vocês estejam gostando aí. De vídeos diários aí em dezembro. Vamos tentar cumprir, vai ser um desafio. E é isso, pessoal. Não tem muita coisa pra filmar mais hoje, mas só de noite a galera vai chegar aí. Aí eu filmo pra vocês, beleza? A gente tirando o amigo culto e tudo mais. Ai, meu Deus, ataque de fofura. Ai, que gostoso, olha. Foi embora? Você é louco, tio? Falou, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí, mais um daily vlogzinho. Já deixa seu gostei, porque vídeos regulares e frequentes no canal no mês de dezembro. Estou muito feliz e animado. Vamos ver se eu vou estar com essa mesma animação daqui uns 15 dias, filmando sem parar. Mas eu vou tentar fazer de tudo por vocês, que eu sei que vocês... Muita gente fala que é viciado nos nossos vídeos, que se sente da família com a gente. Poxa, muito obrigado, cara. A gente fica muito feliz em ver comentários assim, que as pessoas sempre falam que, Luan, sou viciado nos vídeos de vocês, no vídeo da família Antelo, nos vídeos da Vênus, nos vídeos de você com o Miguel, da Manu. Então a gente fica muito feliz, beleza? Obrigado mesmo a cada um de vocês que está acompanhando todos os vídeos. É um sonho que vocês estão realizando. Se você tem um sonho também, acredita, corre atrás, que vai dar certo um dia, galera. Corre atrás do seu sonho
E se você não tentar, ninguém vai tentar por você, como eu digo na minha música. Meu sonho não é impossível, certo? Tenta que vocês vão conseguir também. Se eu conseguir, vocês vão conseguir também realizar o sonho de vocês, de ter um canal, de ter uma profissão dos seus sonhos. Se você trabalha com o que você não gosta, pensa bem se é isso que você quer pro resto da sua vida. Vale a pena correr atrás dos seus sonhos, falou, pessoal? Então, com essa mensagem que eu inicio aqui. Inicio não, que o vídeo já tá. Tô mó tempão aqui falando, tá bom? Já corta aí pra próxima cena e vamos seguir nosso dia. Tamo junto. As pessoas estão sendo assaltadas no nosso portal. Gente, a gente não vai filmar a Teria Padaria. Hoje tem muitas coisas É para que a gente filmar. vai ali na padaria. Aquela padaria que eu sempre falo pra vocês que tem a melhor coxinha Quer do um mundo. biscoitinho? Tô todo nino. Aí eu peguei a câmera pra levar pra rua. Falou, não, deixa a câmera aqui. Pelo amor de Porque Deus. imagina, roubam a câmera. Você é Ah, louco. não. Era só o que Você nem quer que eu faltava. faça se roubarem minha câmerazinha que eu tanto amo. Aí você vai querer reagir ao assalto com a da câmera. Verdade. Então deixa a câmera aí. Deixa eu deixar vocês Hoje a gente aqui. vai tirar amigo oculto. O meu amigo oculto. Então a gente vai filmar tudo. Eu falei, eu abri o vídeo já falando. Então vou deixar vocês aqui em cima e pronto. O pessoal já chegou, galerinha. O pessoal já chegou. Paula já tá aqui preparando seus maravilhosos quitutes. Não é bem um quitute, né? O Júnior que trouxe um queijinho aí, ela tá cortando. Pra gente comer, beliscar lá em cima e tal. Eu tô todo mundo aí, André, a Lu não pode vir, que ela tem trabalho de faculdade pra fazer. Só falta minha irmã chegar, Vênus, Fernando. Mas o Júnior e a Pri já estão aí. O Andy, o Celinha, Nath. O que é isso? Ah, vai botar um temperinho? O que é isso? Ah, achei que você ia botar um temperinho em cima do bagulho, tipo orégano. É isso, pessoal. Vamos tirar o nosso amigo oculto hoje. E tudo está feliz e contente. Ficou muito bonitinha essa nossa frente aqui enfeitada, ó. Luzinha aqui. Caralho. Tudo bonitinho aqui, o nosso gelinho pendurado. Sininho. Ah, muito legal essas luzes, né? O que foi, doido? Machucaste? Oh, toalhinha de Não Natalzinho. usava. Primeira vez, Não usava. Caraca, é igual lá de casa. Lógico Da minha mãe. que Bonito esse toalhinho. Calma aí. Vamos dar o queijo pra levar também? Olha onde eu vou botar o. Nunca usei minha tábua de carne de Natal. É uma bota, tá ligado? Vou botar o A sapato. Paola, ela é toda cuidadosa com coisas de Natal, porque ela sabe que o marido dela ama Natal, então ela comprou um monte de coisa só pra me agradar, né? Ai, Jesus! Vamos levar lá pra galera. E é nóis. E agora vai ser difícil passar aqui segurando a câmera. Sabia o que fazer no dia inteiro, assim dormir. Agora você vem me dizer que só quer voltar pra mim. Diz pra eu esquecer de tudo aquilo que passou. Mas agora já é tarde pra tentar se preocupar. Você vai ter que aprender se você quer que tudo aquilo vai mudar. 7-1, eu não sou seu. Não adianta nem ligar pedindo pra eu voltar. Quando estiver com os amigos, você vai ter que entender. Agora eu sou só meu. Se você quer me namorar, vamos ter que combinar. 7-1, eu não sou seu. Agora já tudo tão normal. Só não vou à praia e levo a vida que sonhei. Nada de ficar o dia inteiro pra você. Agora tenho a minha vida e o que eu quero é viver. Tantos peixes no oceano, por que escolher você? E ainda assim, você só quer voltar pra mim. Diz pra eu esquecer de tudo aquilo que passou. Você vai ter que aprender se você quer perdão. Que tudo aquilo vai mudar. 7-1, eu não sou seu. Não adianta nem ligar pedindo pra eu voltar. Você vai ter que entender. Agora eu sou só meu. Se você quer me namorar, vamos ter que combinar. 7-1, eu não sou seu. Jamais amor vai me dizer o que fazer. Eu sei o quanto era feliz por ter você, mas
acho que só vivo pra te ver. Eu sei, mais cedo ou mais tarde alguém vai substituir todo esse amor. E ainda assim, você só quer voltar pra mim. Diz pra eu esquecer de tudo aquilo que passou. Pra tentar se preocupar, você vai ter que aprender. Se você quer perdão, que tudo aquilo vai mudar. 7-1, meu, não sou seu. Não adianta nem ligar pedindo pra eu voltar. Quando estiver com os amigos, você vai ter que entender. Agora eu sou só meu. Se você quer me namorar, vamos ter que combinar. 7-1, meu, não sou seu. Show! Pera aí, galera! Minha namorada tá me ligando aqui. Oi, amor, fala, tô no show. Tá bom, beijo, tchau. Você só quer voltar. Tá ligado? É? Tá, né? Agora aí, manda, Júnior. Não, eu não devo negar. Uou! Leva aí. Toda vez que eu tenho a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que a barata da vizinha tá na minha cama. Diz aí, Fernando, o que você vai fazer? Eu vou comprar inseticida pra vender, velho. Diz aí, Fernando, o que você vai fazer? Vou comprar inseticida pra vender. Ele vai dar uma burrinha pra dar pra dar. Ele vai dar uma burrinha pra dar pra dar. Pra me defender, ele vai dar uma cachupada na barata dela. Ele vai dar uma cachupada na barata. Ele vai dar uma cachupada na barata dela. Ele vai dar uma cachupada na barata. Toda vez a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez a barata da vizinha tá na minha cama. Diz aí, Júnior, o que você vai fazer? Vou comprar uma cerveja pra me defender. Diz aí, Júnior, o que você vai fazer? Vou comprar uma cerveja pra me defender. Ele vai dar cerveja na barata dela. Ele vai dar cerveja na barata. Amor, fica sozinho, dá calor. Vê se me entende, por favor. E eu sou do jeito que eu sou. Se você demora, eu vou. Se você demora, eu vou. Eu vou. Amor, fica sozinho, dá calor. Vê se me entende, por favor. E eu sou do jeito que eu sou. Se você demora, eu vou. Se você demora, eu vou. Eu vou. Gosto de tanto de sentir o teu calor e ver TV contigo no meu cobertor. Amor demais, adoro sentir o seu carinho. Mas não me deixe sozinho, que eu sou vida louca. Quando eu parto pra cima, eu perco o controle e beijo na boca. A novinha dançando, é o mundo se acabando. Eu libero tequila, uísque, a novinha já vem rebolando. Volto pra ousadia, eu me jogo no mundo. Até de madrugada, amor de cachorrada, amor de vagabundo. Aramineirinte, alivia o estresse. Eu sei que a mulherada é a criptonita que me enlouquece. Galera, vamos começar a tirar o Homem Oculto aqui. Vai lá, Pri. É, você vai ter que saber o do... Ou então você dobra e guarda e dá pra ela. Mas eu sei que você não vai.
Não, tem que saber se ela se tirou, pô. Não, eu quero ser útil. Eu não vou nem tirar porque eu sei que alguém vai se tirar mesmo. É, nem sempre a gente tá tirando. Isso confunde, ué, tá ligado? Pode ser que não. A gente podia fazer isso no aplicativo, mas o legal é assim. Tem um aplicativo, tá ligado, que faz. Vamos lá. Ó o amiguinho do Guegué, o Pedrinho. Dá um oi, Pedrinho. Ó, e nada de exaltações quando leu o papel. Tipo, não, ai, gostei de quem eu tirei. Cala a boca. Celinho tirou a cara dele. Não, se o Celinho te tirar. Se o Celinho te tirar, ele vai fazer uma cara tipo. Vou morrer no dinheiro, que vacilo. Vai nada. Sai, Luan. Vai, Pedro. Mas não pode falar. Alguém se tirou? É, dá pra sua mãe. Dá pra sua mãe, vai lá, pra sua mãe. Vai, Pedrinho. Pegou? E o Guegel? Calma. Você ninguém se tirou ainda, gente? Miguel agora. É. De boa. Técnica de boa. Mas não rasga, não rasga. Eu tiro da Luana, tá de boa. Gente, mentira. Não vai dar certo. Não tem como. Não, não tem como dar certo de primeira. Vai ser o recorde. Uau, você tá legal. Esse é o meu. Troca. Não pode fazer isso. Troca. Foi? Mas não tem lógica. Guegel te tirou. Me tirou. Aí, ah, Deus, ficava viu? Quieta, cara. Não, eu vou comprar meu presente pro é, meu. Ué. Não, aí, não. Mas não era pra ter falado, era pra ter botado papel ali dentro. Mas é. Tem poucos. Ué, mas aí já era. Zera tudo. Então vamos assim. Quem se tirar, é só devolver. Quer pagar, mas você dá de boa. Ela te tinha me tirado, pô. Ela me deu um presente caro. Aí, Celinho. Eu tirei o eu tirei pra ela, a Luana tirou pra outra. Não, mas teu pai tem dinheiro. Eu ia pagar a mensalidade do outro pro boneco. Não, isso é o mais legal de tudo. Eu acho mais legal. Eu acho mais legal. Nós tiramos 15 vezes. Mãe, mãe. Mãe, eu acho mais legal tirar o papel do teu dia. Não, e vem cá. Gente, gente. Gente, rapidinho. E qual vai ser o dia do amigo oculto? Aí a gente vai outro depois. Peraí, não é agora. Tá, agora vou ser o primeiro. Agora vou ser o primeiro. É, pode ser até depois do Natal. A gente não sabe ainda. Vai ter um monte de compromisso. Vamos ver quem eu tirei, galera. Amor, eu tô tranquilo. Sai atrás de mim. Mas o meu presente você não pode saber, porque provavelmente o meu presente eu vou ter que comprar no cartão dela. Não, ela vai ver a fatura. Tipo, foi em loja tal, tá ligado? Tirou, hein? Não, a fatura somente foi meu. É mesmo? Eu tinha tirado. Esse nariz, hein? Luana tirou pra você. Ah, caraca, não vale. Sempre tá dando eu. Ah, Vênus, é só devolver, Vênus. Tira você primeiro, Vênus, vai. Pô. Volta aí. Eu tirava o Miguel, então. Tudo de novo. Eu tinha tirado você. Você acabou de falar. Pô, ia te dar um uísque. Imagina se foi a Graça tirar um. Deixa a Vênus tirar. Gostamos. Eu só quero ver o uísque que eu ia achar de 30 reais. Volta aí, Scott. Eu ia te dar uma 51 no máximo. Com 30 reais? Não, hoje. Sacola. 38. Botou aqui? Tudo de tudo. Gente, quando a gente conseguir tirar, eu volto. É, tá vendo? Porque senão vai acabar a bateria e não vai dar. Vai ser a primeira letra. Se não, vai ter que ficar quieto. Vê se tem letra mesmo. Galera, acho que agora deu certo. Depois de muito tempo. Não, não, então tá bom. Não? Fecha. Aê! Ah, não. Ah, tinha que demorar mais, né? Ah, ano passado foram 16 tentativas. Quem só tirou? Não pode rasgar? Pode. Depois tu vai esquecer. É, vou guardar. Vai rasgar o meu. Melhor guardar, pra não guardar. Ah, eu tirei. A Natália é fogo, né, cara? Ela sempre quer saber fofoqueira. Tira, ele é pra não tirar. Ah, para, vai procurar nos bolsos do Celinho. Não, vai olhar. Porque ele é pra ela. Não, ninguém ouviu. Ninguém ouviu. Não, ele falou pra Manuela. Não ouvi. Tu ouviu, Manuela? Não ouvi. Não, então fica quieto. Não, a gente vai ficar até amanhã aqui. Tu é criança também, café com leite. Fazer viado. Ah, criança. Muito café. Acabou, galera. Eu só não conto pra vocês quem eu tirei, porque eu vou postar esse vídeo e todo mundo vai ver. Tira apenas o quê? Não, Pedrinho? Tira só apenas o quê? Não conta pra ninguém quem você tirou, tá? Nossa, bom saber.
Fica quieto. Ó, o Pedro já tem o dinheirinho pra comprar o presente, ó. Cheio de moeda, tá ligado? Vai, Celinho, vai, Celinho. Vai, Celinho. Tira o tênis, tira o tênis. Tira o outro, tira o outro. Descalça melhor. Caralho, o tênis dele, pra mim. O que fazer com o filho dos seus amigos? Vai, Celinho. Faz aquela sarrada no ar. Olha a cara da mãe, olha a cara da mãe. Tá rindo. Tá. Agora você me joga. Agora vai. Você joga ele, vai. Não. Ué? Vai, joga ele. Vai, vai, vai. Vai, aguenta ele, vai. Dá a mão pra ele, dá a mão. Tá bom, vai, me joga. Me joga. Vai, dá a mão, vai, filho. Tá, pô, vai virar. Vai rasgar. Não sai nem do lugar. A cara da mãe rindo pra cacete. Vai, Pedrinho. Faz aquela sarrada no ar. Vai. Vai, ele querendo. Vai. Faz aquela sarrada no ar. Quer fazer a sarrada no ar? Vai, sarrada no ar, vai. Quer fazer a mega sarrada no ar? A mega, a mega? A mega. Faz aquela sacala, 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 faz aquela sarrada no... Peraí, peraí. Faz aquela, sacala, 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 sarrada no ar. A cara da pau. Tô nervosa. Gostou, Pedro? Quer mais? Não, quer mais não, né? Já deu, né, Pedro? Parkour. Não, é o quê? Ele falou parkour. Já foi uma galera embora. Isso, mas estamos aqui ainda, cara.